Salve família linda e não tóxica, boa noite, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo no canal Raziel Mobile, eu sou o Razi e hoje vim trazer essa play de um herói que todo mundo já conhece, mas com uma skin diferenciada, mano. A skin do Condor, artista de papel, cara, a skin ficou muito linda. O Condor, depois do nerf, eu tinha jogado bem pouco com ele, então ele me representou, tá um pouco fraco, mas ainda um ótimo campeão, um ótimo herói. Mas antes, mano, eu queria mandar um salve pro Gabriel Antunes, que é o novo inscrito do nosso canal. Gabriel, obrigado, irmão, bem-vindo à nossa família. E também para um outro Gabriel, o Gabriel Moraes, mano, que deixou um recadinho lá da nossa live, que gostou muito mais de um inscrito. Cara, bom demais, velho. Bom, são esses dois meninos que eu queria dar um salve primeiro. Tem um menino que tá de aniversário, mas eu já dou um feliz aniversário na live com uma declaração de amor. Então a gente vai falar um pouquinho do Condor, certo? A gente começa falando do Condor pelas habilidades. Eu, Raziel, começo abrindo a segunda habilidade dele, mas vamos começar falando da primeira, tá? Que é o golpe... Ah, galera, importante! Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o like. Compartilha com os amigos de vocês, dá uma força aí, porque a gente tá tentando sempre trazer um conteúdo de qualidade pra vocês, com novidades. Como eu disse pra vocês, nosso canal é um canal de games, mas a gente joga bastante, mas bastante mesmo HR, de vez em quando um Wild Rift, lá de vez em quando um AOV, lá de vez em quando alguma outra coisa, mas o nosso canal é mais focado no HE, mano, certo? Então vamos lá. Primeira skill do Condor, golpe afiado, é uma skill física. O Condor empunha uma espada gigante, é aquela skill que ele segura a espada e fica carregando. Quando ele bate no chão, dependendo do tempo que ele carregou, ele toca todo mundo pra cima, certo? O dano mínimo dela é de 120 a 240, o dano máximo, quanto mais carregar, óbvio, é de 250 a 400, conforme tu vai abrindo, tá? O alcance dela é de 1000 e o raio é de 250, a espera dela é de 8 segundos. Ela dá uma lentidão de movimento por 30, de 30% por 2 segundinhos também, tá? Que dá 2 segundos. Próxima habilidade que é que eu abro sempre, que geralmente eu vou pro top com ele. Mano, que skin linda, velho. Tô querendo dizer que não é bonito HE pra passar. Perdi nas skills. Vamos lá pra segunda skill que é que eu abro sempre, que é o Punho da Ganância. É a skin física que me dá incapacitação. O Condor ativa seu impulso aviário, ganhando um acúmulo de ganância a cada 5 segundos, até o máximo de 3. Ele vai acumulando até 3, tá? Utilizar o Punho da Ganância contra o inimigo causa dano físico e lentidão ao alvo. Controle de grupo. Os inimigos por atrás. Pegar pelas costas do inimigo que está fugindo, tocar ele vai dar uma lentidãozinha, tá? Caso a utilização do punho da ganância reduz a espera da pancada da espada em 2 segundos. E rasante do Condor em 4 segundos. Vocês entenderam só, mano? A ult dele, depois que você usa, ela tem o tempo de cooldown, certo? Então, quando você usar o tapa dele, que é essa segunda skill, ela vai reduzir em 4 segundos, ajuda muito. Principalmente se tiver minion na volta pra você recuperar a sua ult. Desculpa, tô tomando um chá e remédio, porque a dor de cabeça foi forte hoje. Então, vamos lá, vamos seguir o baile. Execuções e assistência concedem um acúmulo de ganância. A habilidade não é afetada por itens de redução de espera. O dano dela é de 120 a 270, o alcance é de 800, o raio de trás 350, a largura 300, a espera é de 1 segundo, quando tiver as 3 carregadas, tá? A lentidão é de 25% por 2 segundos. Vamos para a passiva direto, mano. Perde vida a cada segundo após o lançamento, mas aumenta o dano causado por ataques normais e habilidades. Quando tu ativa ela, ela vai aumentar o teu dano, certo? O lançamento da habilidade não provoca extermínio do herói. Não é afetada por equipamentos de redução de cooldown. A passiva dela, causar dano a heróis inimigos, regenera vida. O efeito diminui pela metade ao causar dano a tropas e inimigos. Vou pegar os minions. O gasto de vida por segundo vai de 25 a 55. O Regen, e eu vou explicar a build já nessa ponta, principalmente para quem é novo, para quem quer aprender a jogar de Condor. O Regen de vida é de 8 até 23. A força adicional ao dano é de 0.6 a 1.8. A espera é de 5 segundos. Ela é uma skin bem bacana, tá? É a skin que eu foco no início. A skill que eu foco no início. Mas
pra te deixar ela ativada, tu tem que fazer o coração de titã. Nós vamos chegar lá. Tá? Vamos pular pra ult então. Que a ult é o ponto forte do Condor. A ascensão do Condor, a ult também é física. Libera suas asas para entrar no modo Condor. Aumenta a velocidade de movimento por 6 segundos e concede visão adicional. Habilidades podem ser invocadas. Então, tipo assim, ele não pode dar hit básico no ataque básico no modo avião, vamos dizer assim. No modo Condor, na ult. Mas ele pode lançar as habilidades, tá? Tanto que o combo dele é geralmente dá um tapa pra fugir, urta. Bate, toca todo mundo pra cima com a primeira skill, depois dá mais um tapa e ulta de novo que tu vai cair. Com a passiva ligada. Vai dar muito dano, vocês vão ver só. E já desce a Rihanna. O dano físico vai de 300 a 400, a lentidão de movimento de 30%, a aceleração de movimento de 20 a 30%, o bônus da visão é de 400. O alcance do segundo lançamento, que é quando ele pula no boneco, que ele dá aquela estocada, é de 1000. A espera da habilidade é de 25 segundos. O custo de mana é de 80. Mano, vai ter mais uma play essa semana, que é a play do inscrito, que também é de Condor, uma outra skin de um menino que se inscreveu no canal. O que é a play do inscrito? A play do inscrito, ela é um quadro que a gente tem no canal. Desculpa pela propaganda, mas agora é um quadro que ela tem no canal, que você faz uma play bonita, salva o replay, manda pra nós, tá? O e-mail do canal vai estar aqui na descrição do vídeo, você manda pra nós, vai receber eu ou o Alisson, e a gente vai organizar conforme vai tendo plays, a gente vai botando conforme vai tendo as plays, a gente vai botando uma por uma, certo? A gente vai organizar por ordem de chegada, tá? Se for muita play repetida, a gente vai tentar dar uma dividida, mas por enquanto é tranquilo. Antigamente nós fazia direto, agora deu uma parada, mas vamos voltar de novo, tá? Até porque eu adoro narrar as plays de vocês, aquela minha narração linda, de pato rouco, sabe? Então tá bom. Galera, vamos falar um pouquinho da build desse menino? A build que eu fiz com ele nessa partida foi muito difícil. Eu começo com botas bélicas. A gente já tem play do Condor, então eu não vou focar muito, tá? Mas eu começo com botas bélicas, que dá velocidade de ataque e dano. Depois eu pulo pro coração de titã. Ele é bem off, vocês podem ver que ele não é tanque raiz, ele é off tank. Eu pulo pra coração de titã, vai regenerar a vida, pra gente poder dar aquela... ficar com a passiva mais tempo ligada, entendeu? Depois eu pulo pro... pra garra mortal. Vai dar redução de cooldown, além de dano, e ele ignora 25% da armadura dos inimigos, ele vai dar um dano integral, tá? Depois eu faço força da luz, vai dar 250 de vida e vai dar aquela queimação dos inimigos. Depois, dependendo da partida, mas é bastante vezes, eu faço coração de Jade, que me ajuda com os stuns e lentidão, aquela coisa toda. Coração de Jade tira, além de que é uma outra para terminar um outro item. Cara, nessa partida, não sei se eu vou fazer muita coisa porque os inimigos se renderam, mas foi bem bacana a partida. Depois eu fiz a armadura imperial, eu iria fazer pelo menos, que vai me dar armadura, vai dar velocidade de ataque, além de que vai dar pra mim, pros meus inimigos, era um item meio de suporte, vai dar pra mim, pros meus amigos, pros meus colegas de time, uma redução de armadura do inimigo, tá? Ela vai ajudar bastante. A armadura imperial, ela é bastante usada, principalmente por suportes, mas no Condor ela fica bem legal também, que ajuda na pancadaria. Mas vocês podem fazer um outro item de acordo com vocês também, tá? Eu já fiz até punhal ídolo em certas alturas do campeonato, ou eu faço ele um pouco mais tanque pra segurar, depende da equipe inimiga e da equipe de vocês. Essa ult dele ficou muito legal naquele aviãozinho de papel. Certo, família? Então, lembrando, gente, de novo, quem ainda não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o like, tá? Comenta aí qual vídeo vocês querem ver. Provavelmente o próximo vídeo vai ser a play do inscrito do menino. E tem o do Darius Deus Rei, do Wild Rift. E também tem da skin nova, daquele boneco que eu não lembro o nome agora, do... de graça do... Yang Jian. Isso, demônio alado, a gente já tá com a skin. Também a gente vai fazer um videozinho com ele. Eu só preciso achar uma build pra ele, que eu não consegui me acertar. Aliás, eu não vi ninguém jogando. Se um de vocês tiver uma play bonita com ele e quiser me mandar, eu agradeço muito. Juro pra vocês, não vi ninguém jogando bem com esse herói até agora. É triste.
Então, salves à parte, seguinte conforme. Vou deixar vocês agora pro final da play, espero que vocês gostem. Beijo do gordo, fiquem com os anjinhos. Good kick, never die with paper cutting. Paper magic speed. Your fort has been destroyed. Paper magic, cut. Life is so fragile. Wicked sick. An enemy has been slain. Our hero has been killed. Fly with the wind. Paper magic, cut. After being planted, cut and painted, the paper will move to the dog. Killed.
many pieces of paper will I use this time? Spirit enemy. I am the only spirit who masters the power of paper. Dotted lines. Paper magic wing. You want to fly the paper plane? So shall I.